É uma cópia perfeita da realidade. Mas a arte não é sobre replicar um mundo, é sobre interpretá-lo e acrescentar a ele, mostrando como você o enxerga. Carl, eu acho que não consigo isso, não está no meu programa. Vamos, tente, use aquela tela. Confie em mim. Feche os olhos. Feche os olhos. Confie em mim. Tente imaginar algo que não existe, algo que nunca viu antes. Agora concentre-se em como isso te faz sentir. E deixe sua mão deslizar sobre a tela. Oi, pai. Léo? Não ouvi você chegar. Ah, eu tava passando por aqui e pensei em te visitar. Já faz tempo, né? Está tudo bem? Você não parece bem. Aham, eu tô bem, tô bem. Escuta, pai, eu tô precisando de grana, pai. De novo? E o dinheiro que acabei de te dar? Sabe como é que é? Eu já gastei. Está usando de novo, não está? Não. Não, não. Eu juro que não é isso. Não minta pra mim, Léo. Mas não faz diferença. Eu só preciso de grana, mais nada. Desculpa. A resposta é não. O quê? Por quê? Você sabe por quê. É, sei sim. Eu acho que eu sei por quê. Você prefere cuidar do seu brinquedinho do que seu próprio filho, né? Diz aí, pai, o que ele tem que eu não tenho? Inteligência? É mais obediente? Eu não sou, né? Mas quer saber? Essa coisa não é teu filho. É uma porra de máquina! Léo, já chega disso! Já chega! Você só pensa em si mesmo, tá cagando pra tudo, senão as suas pinturas. Você nunca amou ninguém. Você nunca me amou, pai. Você nunca me amou. Fossem proibidos aqui. Qual o problema?
Tenente Anderson, meu nome é Connor. Eu sou o androide da CyberLife. Procurei por você na delegacia, mas ninguém sabia onde foi. Disseram que poderia estar bebendo por perto. Tive a sorte de encontrá-lo no quinto bar. O que você quer? Designaram-lhe um caso, hoje à tarde. Um homicídio, envolvendo a CyberLife e androides. De acordo com o procedimento, a companhia alocou um modelo especial para auxiliar os investigadores. Eu não preciso de ajuda, especialmente de um babaca plastificado como você. Então seja um bom robozinho e vê se dá fora daqui. Lamento, tenente, mas preciso insistir. As instruções estipulam que tenho que acompanhá-lo. Sabe onde vai enfiar as suas instruções? Não. Onde? Não importa. Tenente Anderson, devo informar que pretendo fazer um relatório do seu comportamento. Acho que podemos ir. Você é um merda! Não sei o que me impede de acabar com você. Seu senso de dever, tenente. E o custo dos reparos se você me danificar. Para sua informação, custa uma pequena fortuna. Belas tecnologias. Conseguem até programar cretinos agora. Vou nessa. O dever me chama. Espera aqui. Não vou demorar. Minhas instruções são acompanhar você à cena do crime, tenente. Olha, eu tô cagando para as suas instruções. Eu disse para esperar aqui. Então você cala a boca e espera aqui. Joss Douglas para o canal 16. Pode confirmar que foi um homicídio? Não vou confirmar nada. Androides são proibidos a partir desse ponto. Tá comigo! Qual parte de fica no carro você não entendeu? Sua ordem contradizia minhas instruções, tenente. Você não fala, você não toca em nada e você não fica no caminho, sacou? Tudo bem. Boa noite, Hank. A gente estava achando que você não ia aparecer. Esse era o plano até esse infeliz me encontrar. Então, você arrumou um androide, né? Ah, engraçadinho. Conta logo o que houve. O proprietário ligou às 8. O locatário não pagava o aluguel há meses. Então ele resolveu visitar e ver o que estava acontecendo. Foi quando descobriu o corpo. Nossa, que cheiro! Estava pior antes da gente abrir a janela. A vítima se chama Carlos Ortiz. Ele já foi autuado por roubo e agressão grave. Segundo os vizinhos, ele era bem solitário. Ele ficava trancafiado em casa, quase nunca viam ele. Uau, o estado dele. Não valia a pena chamar todos logo no meio da noite. Podia esperar amanhecer. Eu diria que está morto há umas 3 semanas. Vamos saber mais quando o legista chegar. Tem uma faca de cozinha logo ali. Talvez seja a arma do crime. A sinal de invasão? Não. O proprietário disse que a porta da frente estava trancada por dentro e as janelas fechadas. O assassino deve ter saído por trás. O que sabemos sobre o androide? Não muito. Os vizinhos confirmaram que ele tinha uma, já não sabe. Estava mais aqui. Eu preciso pegar um ar. Pode ficar à vontade. Qualquer coisa, estou lá fora.
Certo demais, nenhum humano escreve assim. Chris. Está escrito com o sangue da vítima? Eu acho que sim. Nós estamos coletando algumas amostras. O Brit. Nosso amigo Carlos gostava de festa. Chris, eu quero uma análise de narcóticos. Pode deixar comigo, tenente. Estava fechada por dentro. O assassino saiu por aqui. Não tem nenhuma pegada além da do policial Collins, tamanho 40. Já aconteceu há semanas. Os rastros já sumiram. Não. Esse tipo de solo teria retido rastros. Ninguém vem aqui há muito tempo. Acabou de pegar as amostras? É, isso mesmo.
Ele foi esfaqueado 28 vezes. É. O assassino queria mesmo matar ele. Tenente, acho que descobri o que aconteceu. Ah, é? Conta, tô ouvindo. Tudo começou no banheiro. Acho que devia dar uma olhada na bagunça na cozinha. Acho que foi lá que tudo começou. Temos óbvios sinais de resistência. A questão é, o que foi que aconteceu aqui? Acho que a vítima atacou o androide. Com o taco. Aí concorda com as evidências, mas... jogou a cadeira. Não, isso não está certo. Não bate com as evidências. O androide esfaqueou a vítima. Então o androide tentou defender a si mesmo, não é? Ok, e o que aconteceu? A vítima fugiu para... sala de estar. Tentou se afastar do androide. Tá, faz sentido. O androide matou a vítima. Com a faca. Ok. Sua história não é totalmente ridícula. Mas não nos conta onde o androide foi. Ele foi danificado pelo taco e também pelo tírio. Perdeu o quê? Tírio. Vocês chamam de sangue azul. É o fluido que alimenta nossos biocomponentes. Ah. Ele evapora após algumas horas e fica invisível a olho nu. Ah. Mas aposto que consegue ver, né? Correto. É. Tá fazendo o que com a cadeira? Eu vou verificar uma coisa. Ah, vou verificar uma coisa.
Eu só estava me defendendo. Ele queria me matar. Eu te imploro. Não conta pra eles. Connor, o que está acontecendo aí em cima? Está aqui, tenente! Caralho! Chris! Ben! Venham pra cá agora! Rápido!